Peugeot 408. O cliente nos procurou, compartilhar aqui um detalhe legal com vocês. O cliente nos procurou, barulho no motor, né? Algumas suspeitas. Nós desmontamos, começamos a fazer algumas análises. Desmontamos o cárter está limpinho, sem sujeira. Tiramos aqui o comando para a gente ver o barulho dos tuchos. Quando a gente tirou o comando para a gente fazer os testes, a análise, olha o que a gente se depara aqui com os tuchos lá. Você vai conseguir ver. Vamos fazer esse aqui que está mais claro aqui, ó. Devagar. Olha lá, olha o tucho descarregado, olha o tanto que ele movimenta, ó. Vamos pro próximo aqui. Ó. Vendo? Tucho totalmente descarregado, vamos pro outro. Aí a causa do barulho do motor, tucho descarregado. Vamos fazer a substituição dos tuchos e também verificar se tem alguma galeria de óleo entupida, alguma coisa nesse sentido, que não está permitindo os tuchos serem carregados. Mas está aí, depois da troca, vamos ver como é que ficou o barulho no motor, se deu tudo certo. Isso aí, pessoal, Top França Automotivo. Bom dia.